E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Fábio e, galera, seguinte, vamos conferir aqui algumas das melhores reações aí da vitória do Corinthians contra o América de Natal. A gente venceu por 2 a 1 e vamos conferir reações aí do Craque Neto, do pessoal da Energia 97 também e mais algumas aqui, beleza? Então, vamos lá, algumas reações da vitória do Corinthians contra o América de Natal, beleza? Vamos lá em 3, 2, 1, bora! Faz 4 anos que ele era moço. Aí é o É, canal Rivalidade. Ele tem 39 anos. Nossa, que isso, cara? Faz isso! Toma! Eu queria que fosse 4 mesmo. Chupa! Mais, né? De certo sobre agora, passe de quem? Do Bidon, que eu falei que é bom jogador. Agora tem que ter paciência. É, igual cagada da zaga, né? Nossa, mas cara, aí, Helena, futebol é isso. É você contar com a cagada de vez em quando. Primeiro gol que você fez no desafio Rivalidade. Eu vou lá. Foi gênio. Eu não vou ficar, ó. E outra, não vou cumprimentar ninguém também. Eu me cumprimento. Vai, Corinthians! Chupa! Vamos ver, ó. O que que ele fez aqui, ó? O que que é isso, mano? É o que eu fiz, ó. É, vai! É alguém que mora lá. Toma, nossa! Gol! Aí é foda. Chupa! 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 Otário! Vamos! Eu fiquei assim, sem reação no gol do América. Olha o cheiro do medo. Mas foi pra virada. Porra! 2x1 América! Olha que golaço! O Cássio pegava, hein? Pega lá, trouxa! Puta, pior que o Cássio pegava, hein? Você não acha não, ô Breno? Nossa, o Breno. Cássio pegava muito, velho. Hein, Breno? Aí o casal rivalidade agora. Faz o gol! Ah! O homem, a máquina, a besta enjaulada de Roberto, chupa! O homem falhão desse jeito na área, meu Deus! Homem gol! Homem gol! Homem Olha! gol! Olha! Chupa! Tamanho do cara, o tamanho! Vai jogar o tu forte, cara! Olha aí! É o homem gol resolve. O homem gol resolve. Nunca critiquei. Eu fiquei igualzinho, ó. Vai que dá, vai que dá. Sem reação. Boa. Que isso, que golaço. Bonito, hein? Vamos América, que dá! Dá pra chegar lá! Não dá não. Que isso? 3D, né? E aí o Ederson não esperou. Porque não quer nada? Essa parte da bola, na bola, beleza! Que beleza, opa! Opa! Fica fácil! Chupa ser cadeira aqui não! Hoje não! É Corinthians! Respeita! Vai, Corinthians! Uma sequência de falha da defesa do América que você não tá entendendo! Respeita! Vamos! Respeita essa cadeira! Inconformada! Isso assim é triste demais! É triste demais! O América entregou, entregou! Nossa, mas que recuperação do Raniel, hein? Que jogador, meu Deus. Olha o Kaká artilheiro, hein? Olha isso. É demais, gente, é demais.
Ai, meu Deus. O Wesley. Aí agora a energia 97. Tem a chance agora e o Roberto bateu, é gol. Com energia. Esquerdo do Breno Bidon, ele dominou, o Igor Ribeiro se atrapalhou, entregou a paçoca, Breno Bidon recuperou, levantou a cabeça, cruzou rasteiro, na marca do pênalti, o Alberto perna canhota, bateu pro fundo do gol. E segue o jogo. Lateral para a equipe do América de Natal. Placar de 1-0, Coringão. Lateral batido dentro da grande área. Alan mete a cabeça, sobra de bola. Vem o América, bateu o golaço. Se ferrou. Houve um equívoco. Wenderson. Lateral batido. Bola sobrou para Wenderson. Olha o Corinthians, levantamento na boca do gol. Se atrapalhou a defesa do América. Na primeira jogada do João Lucas entregando a paçoca. Ganhamos na bola. Ranieri, cruzamento na boca do gol. A sobra agora pintou na cara do gol. A batida é gol. Com energia. Aí a rádio Cracknet agora. O Wesley cortou na meia esquerda, lançou lá dentro, vem a zaga, tira Igor, voltou com o Breno Bidon, tá na boca do gol, o Igor Alberto bateu! É bola na rede! Alô, Fiel! Alô, Fiel! Alô, Fiel! Alô, Fiel! Aí, Roberto! Aí, Roberto! Eu te amo, Roberto! Ai, ai. Declaração de amor, hein? Quantos gols o Roberto já tem na Neoquímica Arena? Era bom saber, viu? Se ele não alcançar logo o Romero. A verdade é um golaço do Roberto, um gol bonito de perna esquerda, gol de centroavante, gol de quem tá na área, do Breno Bidon, a bola que meteu. O Corinthians faz o primeiro gol, agora tem uma vantagem de 3-1, né? Tem uma vantagem aí boa o Corinthians, né? Um gol muito legal, um gol espetacular do Corinthians. E aí é onde vai dando mais condições para que o time do Corinthians tenha mais isso que o Antônio quer, que é. Esse é o time titular dele. Esse é o time titular. Né? Então ele quer manter esse ritmo para tentar jogar. Arremessou manualmente, lançou lá dentro, tem sobra! O Anderson, pé direito, bate a bola na rede! Misericórdia! Na verdade é assim, se o América de Natal fizer o gol, vai pros pênaltis. Aí, meu irmão, quero ver o sufoco que vai ser. Que, por sinal, o Félix Torres tá andando em campo. É uma coisa impressionante, o time do Corinthians tá ganhando um jogo. Vai com tranquilidade, vai pra cima, não dá bola pro adversário. Não, e foi um golaço do Anderson. E ela vem do lateral, como disse o Márcio Reis. E aí, meu irmão, agora é um outro jogo. Ibérica. Incompetência, velho. É incompetência demais desses caras. Tá jogando com 40 mil pessoas. Pô, já tinha tomado um outro sufoco. Pô, tá de brincadeira, cara. Pois é. Volta pro Coringão com o gol. Bate em cima da marcação. Tira a bola. Volta para o campo da defesa. Tenta fazer a passagem. Demora para a sua intermediária. Ranieri recuperou pro timão. Jogou lá dentro. Vem a zaga cortando. Virou. Tocou Kaká. É bola na rede.
Quase ufa. Alcança eu. Pode alcançar eu, Kaká, hein? Porque ele fez dois, eu fiz três e dois jogos. Ele fez dois e dois jogos. O Matheus Bidu, ele tava vibrando lá, cara. Ele tava vibrando, ele deu um chute no bumbum do Kaká. Matheus Bidu, isso é uma vergonha pra jogar no Corinthians. Você não podia vestir a camisa do Corinthians. É impressionante. E aí ganha o jogo, né? Faz 4-2 do agregado, né? O Corinthians faz 2-1 no lance do Kaká. Um lance, como disse muito bem o Luan, de escanteio, saiu daqui, saiu dali, da lateral, ele vai, chuta a bola desvia e engana o goleirão, né? Que, por sinal, o América de Natal tava jogando mais. E é isso aí, né, galera? Tá aí algumas reações aí da vitória do Corinthians, 2-1. Uma vitória que só foi conseguida nos acréscimos graças a gol de zagueiro. Pois é, pra ganhar do poderoso América, precisamos de um zagueiro pra fazer o gol. Tanto em São Paulo quanto lá em Natal, né? Oh, meu Deus, hein, Corinthians? Você gosta de maltratar o torcedor, né? E o Neto, ele perguntou ali quantos gols o Yuri tem na arena, né? Se eu não estou enganado, ele tem 25 gols. Eu acho que ele passou o Jadson agora. Que o Jadson ficou com 24, o Yuri ficou com 25 agora. Agora, né? Eu acho que foi isso. O Yuri agora 25 e o Jadson 24. Se eu não estou enganado, é isso. Mas é isso, galera. Essas são algumas reações aí da vitória do Corinthians, 2-1, a gente tá classificado pras oitavas de final da Copa do Brasil, beleza? Então, é isso aí, se você gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe o conteúdo, beleza? Tamo junto, valeu, é nóis e vai, Corinthians!